nuestro Salvador. Y dice, Señor, oh, tú sabes tu cargo. Él tiene con tu bendito, oh, tu descanso. Daqui a pouco, digo, vai dar seu olho de ver. Reflexo de tudo é Cristo. Não entende? Beleza, Senhor. Fala isso aí. E aí, pai? Então, beleza, então. Gigo vai entrar os velhos tempos. Gigo, cadê tu? Vai entrar os velhos tempos. Ó, tu! Tô vendo a pele! Então, preparados, jurados? Um, dois, três! Vencedor! É bom o seu